E aí, pessoal do YouTube, tudo de boa? Aqui é o Renato, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Tática DS. Estamos com mais um videozinho, PVP, maluco, barulho, esperto, palaco, de Dark Souls 3, tirando aquela chifra nervosa maravilhosa, aqui na sobrevivência de Gang City, aonde somos invadidos a cada segundo por pessoas totalmente com sede de vitória. E o objetivo é sobreviver, né? É sobreviver. Ah, Norlondo, estamos no nível 180 mais uma vez com uma build de mago de batalha, digamos assim. Porque esta arma, que é a pavio de imolação, uma alabarda de mago de fogo, ela solta sorceries. É isso mesmo, ela tem o dano de fogo e físico, só que ela solta sorceries. Então é um negócio muito doido, é uma arma única e bem especial. É, eu tô com 48 de vigor, conhecimento em 24, me garantindo 4 espaços de magia, fortitude 38, 8 apenas de vitalidade, quase nada, 28 de força, 40 de destreza e 60 de inteligência. Então, é um puro int build, pode-se dizer assim. Estamos com bastante destreza também, para aumentar a velocidade de conjuração de magias e a arma também. Tem uma escala boa em destreza, a escala 100 em destreza, IA em inteligência. Vai ficar com um dano total entre físico e fogo, somando tudo, 663. É bastante coisa mesmo. Além disso, estamos com o Castiçal de Estudioso na mão esquerda para aumentar o poder das Sorceries. Estamos com o Cessus Abençoado, Coroa de São Noite para aumentar a força das Sorceries. Anel de Dragão Jovem, Anel de Dragão Imponente, tudo para aumentar a força das Sorceries. Além disso, Anel do Favor mais 3, Anel de Clorante mais 3, Armadura de Cavaleiro Expedicionário, Manopla de Legião e Perneira também da Legião Urbana, tá bom? Digo, bora agora! Sage King é o primeiro adversário. Já dei oi para ele, hein? Eu já dei oi. Vamos ver qual que vai ser a atitude do mesmo. Tacando minhas magiazinhas, Neva Pestilenta. Lança de almas de cristal. Não pegou, mas quase pegou. Peguei pelos cabelos. 349 de hit. Ele tá indo pra Neva Pestilenta ali atrás dele. Ó. Bicho tá doido. Ah não, abriu o aviso aqui no meu computador. E meu bicho continua jogando sozinho, indo pro lado. Que coisa louca. Vamos pegar ele. Não contava com a nossa astúcia. Confunde muito os adversários quando você começa a soltar magia com uma arma, não? Primeiro derrotado, Sage King! Mesmo com aviso aqui da caixinha de som que tá com mau contato, deu tudo certo. Meu personagem continuou se mexendo, mesmo quando a tela não estava disponível para minha pessoa. Coisa bizonha e bizarra. Olha aí. Unkindled. Unkindled. Eu acho que ele vai ter fraqueza a Sorcery. A Weapon Art. Tacou o foguinho nele. Olha que legal. Igualzinho a bruxa de fogo, não? Vixe, eu também tenho fraqueza a Sorceries. Então, olha o tanto de dano que eu tomei dessa lança de almas de cristal que ele soltou. My God, me arrisquei demais. Eu achei que ele ia summonar umas Homing Crystal Souls ali, mas não, ela tá abrindo direto esse aviso aqui pra mim, meu Deus do céu. Tá muito chato, tomara que não abra mais, porque senão isso pode ser um fator decisivo para minha futura derrota. Olá, waifu! Como vai, como vai? Olha só, aquela velha estratégia. A estratégia da Serpente Negra, juntamente com a Vestígio de Berço de Caos. Interessante. Ih, tomou canjibrina? Não me diga. Sério? Não brinca. Não brinca com a minha pessoa. Tomou mais uma. Não tem muito recurso. A waifu. Percebam que já está se esgotando todo o arsenal dela. Ih! Tomou um golpe ali com atraso.
E outro golpe com atraso. Que conexão zoada demais, meu povo. Mas tudo bem, tudo deu certo no final. Cuidado quando estiver usando essa coroa de sonoite. Por quê? Olha o que, que ela faz ali com o seu dano, com a sua resistência ao poder mágico. Menos 30. É isso mesmo. Se eu for olhar como é que tá minha defesa no geral, olha isso. Absorção mágica tá menos 6.121. Ou seja, se uma magia era pra sugar 100, no meu personagem vai sugar 106. O negócio é brabo, o negócio é louco, vou tentando invocar qualquer pessoa. Enquanto isso, eu vou dando uma espamada no dedo ressecado pra aumentar a chance de ser invadido. O Aifu está me invadindo de novo. Então lembrando, se você vê um Sorcerer contra a sua pessoa, logo já tira a coroa de sonoite, porque o aumento que dá nas suas Sorceries não vale a pena com relação ao tanto que diminui da sua resistência. Tá certo, então vamos esperando o Aifu. Outra característica legal do pavio de imolação é que ele serve como uma espécie de tocha, né? Uma lanterna aí. A gente consegue ver no mais absoluto escuro as coisas. É, minha arma tá sugando bem mais do que da Waifu. Já pensou pegar essa? Meu querido. Pega! Grande hit! Sugou muito! Tá fugindo. E além de tudo, eu tenho uma arma reserva, ó, que é essa lança de gárgula. Pra pegar o pessoal no pulo, ó, tá vendo? Combina bastante com o pavio de imolação. Não deu tempo de tomar essa cajibrininha. A faca de guardião da igreja é o melhor item que tem pra finalizar o pessoal. Deixa eu mostrar como é que tá a lança flamejante de gárgula mais 10. Ela não tem escala boa com nada, é tudo D. Só que mesmo assim, eu acho que a destreza vai ter o melhor impacto aqui no dano total da arma. Vai ficar com dano total de 500 nessa configuração. Por ser uma lança, por ter um movimento tão rápido, ser tão longa e rápida. Então vale a pena usar essa lança aí pra buscar o pessoal. JME Los Angeles. Taquei o foguinho nele e sugou muito. Não! Já tomou cajibrinola? Não creio. Achei que seria um belo duelo entre dois jogadores semi-honrosos. Mas não foi. Não foi um duelo. Ah, vestígio dele não sugou nada. Que estranho. Tome mais uma. Vamos de lança. Porque está fugindo muito. Ó. Só na picada. Só na picada do maribondo. Boa. É. Seu obrigado a usar de meus utensílios também, né? Parece-me que esse cara, ele vai insistir até o último segundo nisso que ele tá fazendo. O que que ele tá fazendo? Tá embaçando meu mundo. É isso que ele tá fazendo. Afinal, a gente já sabe quem tirou mais HP mais rápido. Então, fica aí. Sendo uma espécie de pessoa que gosta de empacar o mundo alheio. Olha lá. Falou JMLA. Mas tá no direito dele, né? Tá no direito dele. Tá certo, meu querido. Foi uma boa luta. Eu gostei de ver. E o Aifu já veio revoltoso. Olha lá. Não aguenta mais tomar no rabicó. Essa build tá muito legal. Lança de cristal. Não caiu na minha pegadinha. É.
E aí? Falou, waifu. Ficou preso no canto. Bizonhamente preso no canto. Acontece às vezes. Pelo menos ele não caiu nesse cantinho, né? Pior é cair nesse cantinho, sem querer. É muito zica quando acontece isso. Morda 75. Consegui invocar. Fez até um brilhinho diferente ali no chão. Que eu gostei demais. E aí, vocês estão curtindo essa build? Essa build aqui é feita com todo carinho, com todo amor. Muita gente me pede pra fazer sempre aí nos comentários um maguinho louco, um maguinho diferenciado. Esse é um dos tipos de mago que dá pra fazer. Prometo que daqui em diante eu vou fazer mais magos pra vocês, porque o pessoal gosta muito dessa classe. Eu gosto muito também, é uma das minhas prediletas. É muito gostoso jogar desse jeito, a gente sempre fica emocionado. Não é verdade? Eu estou emocionado nesse momento. Vocês não estão vendo minhas lágrimas escorrendo, mas por dentro eu estou muito emocionado. Olha ali, Morda 75. Ele tá com aquela arma que é da DLC Ringed City, da Cidade Anelada. Espada dupla combinada de Cavaleiro Anelado. Que é isso, meu povo? Weapon Art! Taca foguinho nele! Não pegou, não pegou, mas essa vez pode pegar. Olha lá, não pegou, mas tudo bem, tudo bem. Eu tá com magiazinha. Uai! Pegou do lado dele a minha alabardada? Vai buscar muito longe. Percebam. Vai, névoa. Ele vai vir pra cima e vai cair na névoa. É lógico que ele caiu na névoa. Não! Putz. Esse foi o movimento mais errado que eu poderia fazer. Tomou. Vamos de massa de almas guiada de cristal. Agora o bicho pegou. Deixa eu recuperar a minha mana. A build dele é essa aí, cara. Se você errar um movimento, você tá lascado. Olha lá, já errei dois movimentos. Já tá dando minha cota. Minha cota de movimentos errados já tá expirando. Boa. Valeu, queridão. Vacilei demais nessa luta. Não pode acontecer isso, não. De forma alguma. Quando eu derroto pessoas invocadas pelo sinal, eu não ganho estus de brinde. Isso é um problema. Da Gestanek, tá com a espada do Lórien. E no melhor estilo, Ravel. Taca massa. Massa, massa. Ele não caiu em nada do que eu fiz. Vai, Neva Pestilenta. Pega ele. Tá esperto, tá esperto. Então eu vou pra cima. Também não sei me bem, vai. Pegou uma arma mais rápida. A katana. Legal. Se arriscou certo agora. Trocar de arma, pegar a arma mais rápida. Eu vou ter vantagem, né? Afinal. Qual que é o weapon art disso aqui? Eita! Eu tinha esquecido dessa weapon art, rapaz. Essa weapon art é muito louca. Vai buscar a pessoa lá longe, no final ainda dá um pirocóptero pro alto. Olá, Anadol. Eu vou começar com o pavio de imolação. Pegou, pegou justo o pavio. Não pegou nem o foguinho, foi só o pavio mesmo. Olha lá o pavio de novo. Oxi, Anadol tá vindo pra cima de qualquer maneira. E morreu. Será que Anadol entendeu o que aconteceu nessa luta? Talvez Anadol não estivesse tendo exatamente um feedback do que eu tava fazendo. De vez em quando acontece.
da pessoa tá com a conexão zoada. Ele podia não estar percebendo meus movimentos na hora certa. Eu acho que é isso que estava acontecendo. Quisera muito eu ter tis acertados mais movimentos de Weapon Art, né? Mas é difícil pegar em alguém esse foguinho. Infelizmente. É um foguinho que vai muito lento pelo chão. É só a pessoa ir um pouquinho pro lado assim que já não pega. A pessoa só cai nisso se ela vacilar de verdade. Muito infelizmente. Espírito Sombrio. Flying S tá invadindo. Vou tentar invocar o Morda de novo. O Morda sumiu. Vamos só com o Flying S mesmo. Pra ver o que acontece. Objetivo? Sobrevivência semi-infinita. Tirando duelos de primeira classe, de primeira linha. Dark Grey. Cadê? Tá ali. Veremos o que nos reserva este próximo oponente. Olá, oponente. Tudo bom com a Vossa Excelência? Abriu o aviso aqui do Windows, já fechei. Tá se bufando todo ali em cima. Quem vai vir pra cima de mim? Não sei. O primeiro que desceu foi esse aqui. Então vamos nesse aqui mesmo. Cumprimentar. E começou. Começou a nossa... Ué! Tem outro na minha frente? Quem vai vir pra cima de mim? Não tô entendendo nada. É esse? Tá certo. Valeu, Flying S! Não ofereceu muita resistência, não. 2 horas de buff pra vir pra cima e fazer uma coisa dessa. Nunca vou entender. Primeiro ataque em conjunto. Tentou fazer um parry reativo. Vai, Neva. Ah, Neva. Pegou na Neva. Aí eu quero ver sair da Neva. Ui! Ele tava tentando trocar de arma. Certeza que ele tava no menu. Tentando pegar alguma coisa, não deu tempo de se esquivar. Nossa, quando pega bem na cara é uma coisa. Glamurosa, foi glamurosa essa luta. Teve todo um glamour, eu achei. Oi, Anadol. Desculpa aí por te acertar sem querer. Vamos de novo. Esse é um bom candidato pra tomar o Weapon Art. Vamos ver se toma. De novo. Ô, louco. Veio pra vingança. Aí eu quero ver. Tá tentando me fazer congelar. Não entendi, Anadol. Por que não dar roladinha pro lado? É proibido? Seria um desafio de ganhar a luta sem usar o botão bola? Não é possível. Tinha alguma coisa errada no Anadol. Que ele tava querendo fazer alguma trollagem comigo, algum desafio. Eu duvido muito que alguém não use o botão bola para jogar. Ou então ele tá com controle ruim. Pode ser uma das nossas opções. Deixa eu ver esse sinalzinho. Morda 7-5. Bom, eu vou fazer uma última lutinha aqui contra o Morda 7-5. Hoje eu não fui invadido pelos devotos de Aldrich, porque eu não fui muito pra frente aqui. Só espíritos sombrios me invadiram e eu fiquei summonando. E não é que dá pra tirar uns duelos bem melhor? Aí não tem aquele gankamento que fica tão confuso assim. A gente acaba não usando nenhum mobzinho da área, os gigantões. Acho que fica legal assim também. De vez em quando eu vou gravar desse jeito aqui, igual eu tô fazendo nesse vídeo. Pra dar uma variadinha, tirar mais duelos, a gente vê o que acontece melhor na luta. Dá pra medir forças de builds de uma melhor maneira. E aí? Tem 3 espíritos sombrios no meu mundo.
Vamos esperar aqui o Morda. O Morda é aquele que me acertou com essa espada aqui, lembra? Eu tomei vários hits. Dessa vez eu não vou tomar nenhum hit. Prometo pra vocês. Promessa é dívida. Venha, Morda. Dessa vez eu não serei pego pela sua maldade. Ah, pegou meu Weapon Art. Olha lá, falei pra vocês. Dessa vez eu vou me concentrar melhor. Perdi o lock de mira, mas não tem problema. Vamos lá pra cima dele. Vamos ver o que ele vai tentar fazer. O que ele pegou ali? É um sino? Ele vai me atrair com o sino? Tá bom. Falou, Morda. Promessa é dívida. Falei que eu não ia tomar nenhum hit. Eu falei. Tem que se concentrar. Anadol, último duelo, vai. Último duelo. Vamos lá. Não esquiva? Estranho. Foi pra longe, muito longe. Ah, tomou Estus, não aguentou. Não creio. De lança. Vai se curar? Weapon Art! Oxi! Ok. Ok, ok. Eu gostei demais dessa build. Eu poderia ficar aqui 400 dias só jogando com essa build porque eu gostei demais. Eu achei efetivo, eu achei eficaz, eu achei que faz toda a diferença no mundo atual. E no mundo moderno também, que ainda vai acontecer. Eu achei muito boa essa build. Eu recomendo a todos. Ou pra quem quiser copiar a build, tá desse jeito aí que a gente tá vendo. Olha lá, estatísticas lá do direito da tela. Armas, pavio de imolação, também tem a lança flamejante de gárgula. Lembrando aí, o pavio de imolação, eu acho que dropa das bruxas de fogo mesmo. E lança flamejante de gárgula, dropa do gárgula que usa essa lança. Dá pra você farmar aí de boa. Anéis, é isso aí que a gente já detalhou. Ficou muito bom, ficou bem útil mesmo. E o maguinho é sempre bem-vindo. É sempre diferenciado de jogar com um maguinho. Um maguinho esperto e tenebroso. Tá certo, pessoal? Estão destruindo tudo aqui na magia, ó. Olha lá. Que isso, que maldade. Dá pra fazer tiro ao alvo aqui, ó. Olha lá, destrói um, destrói outro. Destrói a cadeira. É da cadeira. É pra pegar na cadeira. Tá difícil, hein? Aê! Pegou na cadeira. Dá pra você ficar brincando aqui, ó. Tá vendo? Como é legal ter o maguinho. Beleza, pessoal? Então é isso. Vou finalizando por aqui. Se gostou do vídeo, deixa o joinha, deixa o favorito, o comentário bonito e se inscreve no canal se ainda não tá inscrito. Nosso querido Zé Piloia vai ficando por aqui. Embora até a próxima. Falou e tchau!